Ai, ai, ai. Isso aqui é ruim na terra. Boa tarde, boa tarde. O senhor abre a cancela e deixa aberto. Tô chegando. Na hora que eu voltar, eu fecho. Eu só vou deixar vocês lá e voltar. Você não vai precisar trancar, né? Você só puxa e tranca ela só. Olha, tá molhada essa terra mais dura e a chuva foi boa. Aqui choveu bom. Olha a estrada lá. Uma chacana dessa pra vender dá dó. Vamos ver, fazendeiro. Você faz subir no pé de goiaba. E eu que gravei esses árvores aqui, perguntei o povo o que era, um bocadinho não sabia o que era não. Essa sementinha aqui. Isso é amendoim que dá por cima da terra? Fala o nome não. Tem muita gente que tá na expectativa. Pode ir. É usado pra fazer queijo? Fazer paçoca, isso aí. É amendoim que dá por cima da terra, é usado pra fazer queijo. Nunca vi essa não. Só na sua terra. Ela tem sorte pra gradear essa terra dele, não. Toda vez que passa trator aqui, ele pede pra gradear. Já tem laranja, ó. Não, gradeia. Já tem laranja, eu vou chupar. Já tem um mês que eu tava na cidade também. Passa a enxada essa roça quase tudo assim. Deus não deixa eu doer aqui Eu não. Que imagino. eu tenho que chamar um táxi ou um SAMU, o Juninho não tá aí. Aonde que tá as abóboras? Eu vou tirar uma pra Nós fumaça. vamos botar lá embaixo, eu tiro a xeriga. Não, aqui não tem nenhuma não. Eu, na hora que eu voltar, eu já tiro e já Em levo. cima acabou, tem não. Oh! Vai cair dentro do rio. Igual esses pés aqui tá fazendo. O Se bichinho o tá tempo precisando molhar. refrescasse, ia dar batendo de milhinho aqui. Falou o nome. Nós fazer paçoca. É Falou. gostosa. Agora o mistério acabou, gente. É gengelim aquilo ali, ó. Gigilim com torrar ele e pisar com farinha e rapadura, mas é gostoso. Eles falou que era mar, parecendo mar. Que eu não posso falar o nome aqui. Parece que foi mar. Um falou que era mar. Foi não, isso é fazer paçoca. Não é má não, é boa? Aquele negócio que faz o pau, ó. Mas tem gente que faz paçoca da outra também. Isso que é remédio, né? É, ué. Depende da dose. Falta de ré, foi na sombra. Não.